Salve, rapaziada. Bocão GFM iniciando mais um vídeo pro canal. Aí, tamo aqui no posto Patão, saída de Paz de Minas aqui. Esperando o resto da galera aí pra caminhar pra Uberlândia, né? Bom dia a todo mundo. Quem tá chegando no canal agora, não é inscrito do canal. Já se inscreve agora, deixa seu like, curte e compartilha com os amigos aí. Falou, galerinha. Ah, o pessoal quiser acompanhar aí meu dia a dia aí, muitas das coisas não saem aqui no canal, sai lá no meu Instagram dia a dia. Tá botando aqui o Instagram no cantinho aqui, é só seguir lá. Falou? Bora botar a pegada na tomada aí, ó. 5h20 da manhã agora. Eu vou lá comer. Hã? Bom dia! Ah! As Chuck Norris aí, ó. Bora botar a pegada, ó. Chevetoso. Carro Ferrugem já tá lá no Berlândia esperando nós. Esperando um menino ali. Bota correndo. Mãozinha de muriçoqueiro lá também, sai de jeito. Ô Tião, manda pra ele aí como é que é a pegada que tem que fazer. Sobe lá no terceiro andar. Primeira, segunda, terceira. Joga no tobogã. Fecha o oi, dá aquele tapinha. Então pronto. Cora e taca. Isso aí foi uma regra que é passada. E a mão? Olha como é que tá a mão? Hã? Ó. Por enquanto tá reto, né? Na hora que você chegar, não vai ver como é que ficou. Tá morrendo de medo. Ensina ele lá, tchau, como é que faz. Arreda, pneu! Bonitão de bandinha, ó! Aconteceu. Ei, caramba. Se joga.
feito os pneus? Hã? Olha que joia. Não sei como é que o Gustavinho chegou aqui, mas ele chegou com esse adesivo tudo no para-brisa, mas ele chegou. Olha o chevette do Thiago também. Vai no cabelo mesmo. O Necão e o Renatinho se jogando. Bota os meninos. A cara de mal dele, ó. Bota. Prosadinho, hein, gordinho. Manda um salve aí pra rapaziada. Ah, salve. Olha, viado. Esse cara, cadê ele? Já colocou o pneu. Olha isso. Tô valor nesse capadeiro. Olha aí, mano. Esse aqui vai dar um trabalhinho pra tirar, viado. Vai dar um trabalhinho. Cocô de novo, meu irmão? Ó. Botou do lado que maltrata. Eu acho é massa, só. Certeza. Botou? Olha lá, Marcos. Tá espendurada a ressola. Tu vai ter que dar um jeito. Bota. Que machuca, certeza. Agora é o Fico vai botar. Que vai pra frente. Se jogue, pivete. Faz teu show, pivete. Se jogue. Gostosinho. Gostosinho.
se joga sem medo, hein? Pocou o outro. Certeza, dou valor nesse pivete. Bota, pivetão! Olha! Essa nova geração se jogou. Ó o Willian, tem garantia, Willian? Se jogou. Como é que é o ditado? Quem vê close, não vê o corre. Ah, credo. Nem... Ô, Chuck Norris, ô Jesus. Ah, nós. Bota aí, bota lá no Gaguinho, lá que o Gaguinho vai colocar a roda pra nós aí. Vai. Equipe Terbocão. É, equipe Chuck Norris. Ó, estou dirigindo bêbado, mas estou num local privado. Pela primeira vez estou num local privado bêbado. Eu dirijo mais melhor bêbado que normal? Depois. Ó, o Schneidzinho aí, ó. Quem botou foi ele. Agora a vez do Dedé. Se joga, Dedé. Olha. Se jogou. Que? Só tem. Todo muito doido? Eu disse que era pra botar pra focar, meu velho! Eu disse que não era de plástico! Se jogou! O que aconteceu aqui? Começou a prender, né? É, nós tava relembrando. Aí, Bocão, relembrando as antigas, né? Aprendeu a ficar bom. Botou sem massagem, do valor. Nenhum motorista lá que vai ensinar a galera a fazer paradinha. Olha lá o Renatinho, quem vai fazer paradinha? Quem vai fazer? Vai fazer um, vai ficar a paradinha? Então faz uma paradinha aí. É, ué. Faz uma paradinha, massa. Se jogue.
que é isso aí? O valor, viu, senhor? E ele vai se jogar. Fim de peixe, peixinho, hein? Pra quem não conhece, pessoal, esse aqui é o pai dele. Olha aqui o pai dele aqui, ó. Não era nem pra ele andar. Você entendeu que era pra ele andar e não era. A mãe dele tá morrendo. Vai te matar? Não, não era pra ele andar. Quem mandou ele ir lá? Aí sim, viu? Salve, salve, galerinha. Agradecer a todo mundo aí que tenha visto o vídeo aí até o final. Então, pessoal, esse conteúdo não era o principal do meu canal e eu resolvi estar montando esse carro de manobra aí pra fazer, eu acho que o que eu gostava quando era antigamente, dar uns cacete, né? Graças a Deus tá dando tudo certo. Os vídeos no final, que era pra ter ficado melhor, eu botei o menino gravar lá. Ele gravou com a câmera em pé. Não tinha explicado ele, né? E os últimos vídeos mesmo ele não gravou. Pensou que tinha gravado, não gravou. Mas assim, eu evoluí bastante, graças a Deus, o dia que eu comprei o carro, saber que eu tinha potencial pra isso. E eu tô aqui pra somar. Agradecer mais uma vez aí meu amigo Renatinho Preparações, que me ajudou bastante. Comprei o carro e o carro me deu umas dorzinhas de cabeça nos primeiros dias, né? A gente jogou o carro tudo no chão, ficou só a lata e fizemos o carro tudo de novo. E eu fiz nas mãos de quem sabe. Então, pessoal, se alguém precisar de estar fazendo um carro aí de um carro turbo, um carro de manobra, tá acertando um carro, quem super indica sou eu, Renatinho Preparações. E a maior questão que o cara faz da gente, o cara arrancou lá de Goiânia e foi lá em Uberlândia ver eu andar, passar algumas dicas. Então, além de um fã, o Renatinho arrumou um amigo. E a minha amizade vale muito, pode ter certeza. Agradecer também aí todo o pessoal que fez parte aí dessa brincadeira de ontem aí. Vou citar todos os nomes que são grandes. Principalmente meu amigo Sirim, que fez parte desse todo projeto. Ele que me incentivou a comprar. Falou, galera. Então é isso aí. Próximo vídeo. Vou botar o Gustavinho gravar, que o Gustavinho grava bem. E é isso aí. Então, próximo vídeo, vocês podem ter certeza que vai ser bem diferente desses primeiros aqui que vocês viram. Que no final, o trem já tava top. Porém, não foi gravado. Alô, galerinha, eu cheguei em casa às 2:30 da manhã, que foi dormir. E tem que voltar lá em Uberlândia agora cedo. Agora são 6:30 e eu tô acelerando pra trás de novo. Como se diz, né, que eu falo, eu sou orímetro. Não vou viver por anos, não. Se for somar por hora rodada, eu já tô com 65 anos. Falou, galerinha, papai do céu possa abençoar todo mundo aí. Se você gostou dos vídeos, deixe seu like, deixe seu comentário, que pode ter certeza que vai super me incentivar. Eu sei que eu tenho muito a melhorar ainda, mas o final já tava bem melhor, igual eu falei que não foi gravado, e é isso aí. Compartilhe com os amigos aí esse vídeo aí. Vamos levantar um pouco aí de
inscritos do canal, puxando um segmento diferente. E eu tô, igual eu falei, tô aqui pra somar todo mundo. Tamo junto aí. Até o próximo vídeo. Tchau.